Bem-vindo ao relato tocante de Mietek Pemper, um dos heróis desconhecidos por trás da icônica lista de Schindler. Neste livro extraordinário, somos transportados para os horrores do Holocausto e para a luta pela sobrevivência em meio ao terror nazista. Através dos olhos de Pemper, testemunhamos os atos de coragem e compaixão que salvaram a vida de milhares de judeus, enquanto ele arriscava sua própria vida para desafiar a máquina de extermínio nazista. O que torna a lista de Schindler tão poderoso é sua capacidade de nos lembrar da resiliência do espírito humano mesmo nos momentos mais sombrios da história. A narrativa de Pemper nos revela os sacrifícios e as lutas dos heróis anônimos que se levantaram contra a injustiça e a crueldade, oferecendo um vislumbre de esperança em meio ao desespero. É uma história de coragem, compaixão e resistência que nos inspira a nunca esquecer os horrores do Holocausto e a lutar contra o ódio e a intolerância em todas as suas formas. Acesse resumodelivro.net.